O antagonista. Nem pensa. Por favor, vó. É pra foto da turma. Todo mundo sempre sai muito legal. Guto e Gastão estão mó descolados. Roberto deixou crescer um bigodinho. A Mary Lou foi de astronauta. E eu? Minha única roupa tava lavando. E eu tive que ir vestido de saco de batata. É, você realmente é o pior da foto. Nem sei porque que eu mandei enquadrar. Ah, sei sim. Nesse ano, eu quero ir com uma roupa fera. A roupa do Barão Von Pepe. Fera? Essa camisa é muito mais do que fera. Uma vez, quando o avião do Von Pepe foi abatido, ele rastejou quilômetros na lama durante uma batalha, passando por centenas de inimigos, comendo macarronada com molho vermelho. Tudo isso sem fazer uma manchinha nessa camisa. Ele gostava tanto dessa roupa que foi enterrado com ela. Mas pera, como você conseguiu a camisa? Não te interessa, tá proibido de usar. Você se suja mesmo quando tá parado. Isso é mentira! Crianças, por favor, vamos me posicionar aí. Nossa, Roberto, seu topete é tão complexo. Tem um topete no seu topete e nele tem outro topete. Tantos topetes, topetes, topetes. Oh, yeah! E aí, Guto, Gastão? Vocês vieram meio sem graça esse ano, hein? Você acha mesmo? Essa é a melhor roupa de todos os tempos. Cadê o Pepe? Provavelmente procura num saco de batatas. Cala a boca, Gastão! Mais respeito pra mim e pra minha gloriosa camisa. Tem uma sujeirinha aqui. O quê? Aonde? Alô, crianças! Hoje, na nossa cantina, temos as mais deliciosas coxas de frango. E, além disso, um aluno maníaco acabou de fugir da detenção. Não andem desacompanhados pelos corredores. Sério, ele é maluco mesmo. Não vacilem. Bom dia pra vocês! Vocês ouviram isso, gente? Coxas de frango! Vamos logo, criançada. Menino, dá uma licencinha. Assim? Assim? Ai, ai. Vou buscar outra câmera no carro. Bagunça! Quem topa uma coxa de frango? Esse grito foi da Mary Lou? Galera, não se distrai. Foco na foto. Não deve ser nada. Lembrem-se que tem um maníaco solto na escola. Ninguém presta atenção nos meus recados. Acho melhor inspecionarmos esse grito de socorro desesperado. Vão arrebentar esse maníaco. Maníaco. Não se esqueçam que quem fica sozinho é vítima na certa. Cadê o mani? Ai! Não há nada para ver aqui, Guto. Gente, tô bem. É molho de tomate. Foi um menino com máscara de anta que sujou meu vestidinho. Tá suja pra foto. Você pode ser o próximo. Pepe. Gente, vamos pra um lugar menos de medo? O Pepe tem razão. Eu preciso ir no banheiro.
Gente, o banheiro tá mais assustador que a cozinha. Vambora, por favor. Tá sujo aqui, Pepe. Não precisa se preocupar com o caso Marilu, Pepe. Foi só um incidente isolado. Pepe, se o maníaco aparecer aqui, eu dou um jeito nele. Pode vir! Eu vou quebrar a tua... Meu topete! Não! Salve-se quanto tempo! Ah! Ali! Uma porta! Abre pra mim! Abre! Pepe, ou é você ou somos nós. Foi mal, Pepe. Mas é que esse terno foi muito difícil de fazer. Você não vai ficar bravo, né? Ah! O que esse gato está fazendo aqui? Mais um gato! Outro gato? Não, é o Homem-Anta com um bolo de gatos na mão? Pessoal, o Homem-Anta já fez muitas vítimas. Que antagonista, hein? Entenderam? Enfim, aparentemente, os únicos que estão a salvo são os trancados na detenção. Olha que ironia. Mas que mente doentia poderia ter um quarto tão limpo? Alguém que queria ser o mais bonito da foto. Por isso ele destrói o visu das pessoas. Ele é implacável. Ele é o puro mal. Ele te atacou também? Não, eu me visto desse jeito. Jeans rasgados estão na moda de novo. Essa camisa. Ele não vai deixar passar. Não, não, nunca. É melhor você correr. Olha. Adeus, minha adorada. Olha, tem um negocinho aqui. Vestido manchado, cabelo feio, gravata cortada, cuequinha. Feio por natureza. Só eu que tô ótimo. Vamos lá, tira essa foto logo. Registra esse momento. É que sem turma, não tem foto de turma. Pera, onde vocês estão indo? Ah, Pepe, a gente não quer aparecer assim. Não vai ter foto esse ano. Se ao menos todos estivéssemos zoados... Não ia me sentir tão envergonhada. Depois de tudo que eu passei, a gente vai tirar essa foto de qualquer jeito.
Foto de turma zoada! Olha, Pepe, muito bonito o que você fez pelos seus amigos. Valeu, vó. Mas eu amava aquela camisa. Você tá de castigo pra sempre.